Galera, e se eu falar pra vocês que hoje eu encontrei novas TNTs radioativas pra gente tá testando no Minecraft? Dá só uma olhada em cada uma delas, o poder que elas podem fazer nesse mundo que a gente tá. Então hoje a gente vai tentar destruir o Minecraft utilizando apenas essas novas TNTs radioativas. Vamos lá ver o que vai dar, meus queridos. Sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um vídeo incrível de TNT, vídeo de explosão que vocês amam no canal. Então aproveita agora para deixar muito like e se inscrever no canal, porque esse vídeo vamos testar novas TNTs radioativas com classificação, junto com a Mano Droid e o BK. Opa! Galera, oi, Alex, vocês estão preparados para hoje, meus queridos? TNT? Eu tô. E você, BK? Você tá também? Meu PC não. Mas tudo bem. Galera, como eu falei pra vocês, essas TNTs são TNTs com classificação. Como assim classificação? Elas têm a nível 1, que é essas daqui mais simplesinhas. Tem a nível 2, que são essas daqui. E se vocês quiserem a continuação desse vídeo, a gente pode estar testando a classificação número 3 e a classificação número 4, que são TNTs simplesmente absurdas, tá? Então vamos começar. Eu vou fazer o seguinte, ó. Ai, não dá pra tirar isso aqui, mano. Calma aí. Vamos tirar tudo isso aqui, ó, pra não correr risco de explodir tudo de uma vez. Ah, é verdade. Né? Aham. Uhum. Ó, vamos começar com essa daqui, gente, ó. Temos aqui uma TNT condensed. É uma TNT condensada? Uma paradinha assim? Eu acho que Deixa eu ver pelo desenho. Tamo aqui. Ah, eu acho que ela só tá algum gás. Isso. É. Ah, verdade. Droidek, boa sorte, vai lá. Ah, meu Deus do céu, 3, 2, vamos lá ver o que ela faz. Vai lá. Eita, bicho. Ela é insta... Mas peraí, se eu for... o nome dela é Condensed, mano. Leia pra você ver, ó. Pega daí. Olha aí, ó. Peraí, tive uma ideia aqui, ó. Vamos colocar ela perto de animais. Pelo que eu entendi, então, essa TNT, ela explode automaticamente, rapaziada. Caramba. Não dá nem tempo de fugir. Não, ela não tem aquele delayzinho da TNT normal do Minecraft. Exato. Ó, não, ela o cara que atender vai junto com a TNT. Vai junto com ela, é um suicida. É a TNT suicida, a gente pode chamar ela. Então. Porque o cara explode e morre ao mesmo tempo. Mas, ó, a Condensed, ela explode automaticamente. Oh, isso daqui é o porquê é a número 1, gente. É a TNT de classificação 1. Imagina a 4, que é a mais bolada. Nossa senhora, então nem fala, né? Caramba. Agora temos aqui a Sharpnel Explosive. Vamos lá. Cria aí, vai lá. Vai lá, sua vez, BK. Pode usar o efetivo e coloca aí. Boa sorte pra você. Pode ir. Ai. Sai daí, BK. Pega fogo. Meu Deus, vamos ver o que ela vai fazer. Essa aqui demora pra explodir, gente. Meu! Caramba. Ela não é Konai? Ela não destruiu nada no chão. Peraí, ela não destruiu, mas ela soltou uns fragmentos, pelo exato que entendi. Ela solta fragmentos. Eu acho que ela é mais pra dar dano em área. Vamos ver, ó. Olha lá, o cavalinho tomou dano, gente. Vocês viram? Caraca, e pegou fogo ainda. E pegou fogo, verdade. Então, é igual eu falei, eu acho que não é uma TNT explosiva. Ela é mais pra soltar coisas depois. Fragmentos, igual eu falei pra vocês. Uhum. Pra dar dano que tá em volta. Eu acho que eu tenho certeza. Se a gente tivesse em volta, a gente teria morrido. Olha lá, o cavalo morreu! Morreu? Era o cavalo morreu, rapaziada. Tudo bem. Tudo bem, vamos aqui, ó. Gente, temos aqui então agora uma TNT incendiária. Ela cria um negocinho de fogo. Eu acho que ela vai criar um quadrinho bem pequenininho. Será? Vamos lá, Droid, coloca aí pra gente ver. Peraí, 3, 2, 1 e lá vamos. Olha nós. O símbolo dela. Eita, o que você fez aí? Quem colocou aquela outra ali pra vocês? Ah, não, é a minha. Tá, meu Deus! Nossa! Caramba! Criou um quadrado enorme de fogo. Vamos colocar outro perto do cavalo aqui pra gente ver. Caramba, que tristeza que eu do baile. Vocês viram, gente? Sim. Quero você, que sei. Ela aqui, ó. Pou! Ela não explode em si, mano, mas ela solta tipo a dos fragmentos. Ela é mais pra colocar fogo em volta, né? Ela não é de explosão e destruição em si, mas ela serve pra criar em volta dela fogos que vão matar quem estiver perto, entendeu? Exato. E é basicamente assim que funciona. Agora a gente tem aqui, galera, a Debilitation. Uau. Ela dá confusão, desorientação para todo mundo.
Acho que ela dá efeitos mutação? Bizarros. Da Game Mod Zero, Troy, essa daí eu quero testar. Ai, com você Deus perto do dela. Céu. Relaxa, vai dar bom, meu querido. BK também, BK, eu quero que o BK também teste. Vem aqui, pode vir, BK, pode vir aqui. Game Mod Zero, os dois. Zero, né? É, Game Mod Zero, Game Mod Zero. Vamos lá. Vai, ativa. Vai, foi. Ai, meu Deus. Ai, vamos ver o que vai acontecer. Eu vou morrer. Vou morrer. Ai. Eita. Gente, é uma TNT tóxica. Nossa! Ela é tóxica. Que loucura! Vocês estão com cansaço, confusão, veneno, lentidão. Ah, é uma TNT tóxica, então. Ela vai se espalhando pelo ar. Então, se você respira isso daí, automaticamente você recebe esse poder negativo aí, né? Esse exato. Efeito ruim. Uhum. Caramba, que da hora, meu parceiro. Agora temos aqui, então, a TNT Chemical. Ela é feita pra batalha? Como assim? Vai, Dry. É Chemical? Ela é Chemical, o nome dela é assim, ó. Chemical Explosives. Essa aqui parece tá. Vamos testar, brava. Vai. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver o que ela é capaz de fazer, a TNT Explosiva Chemical. Eu acho que ela vai... É tóxica! Também. Caramba, pera aí. Eu vou ver o que ela faz, rapaziada. Eu vou testar dessa vez. Eu vou dar aqui, ó, o comandinho Game Mod Zero. E, ó, eu fiquei com Poison, nossa, Náusea, que é bem pior. Fome, Weakness e Mind Fadiga. Meu parceiro do céu! Ah, preula. Gente, minha visão tá toda coisada, velho. Caramba. A minha também, tô muito doido. Peraí que eu vou tirar aqui o efeito pra me ficar tranquilo. Essa aí foi a TNT Chemical. Então essas duas que a gente colocou, basicamente, são TNTs tóxicas, né? Elas são... Uhum. Elas funcionam pelo ar, não pela explosão em si. Então vamos ver agora, então, Attractive, acho que é assim que você fala. Attractive Explosive. Vai lá, Droid, pode ativar ela já. Vamos ver o que ela faz. Vai lá, já foi. Vamos ver o que ela faz. Fazer. Eu vou ficar até perto aqui, mano. Porque se ela sugar, ela suga a gente de uma vez. Vamos ver. Oxi. Eita. É uma explosão normal. Só que ela demora pra ser explodida. Eu acho que é um pouquinho mais forte que a do Minecraft. Só um pouquinho mesmo. Olha lá, ó. Não. Eu não entendi muito bem, mano. O que ela faz? Eu acho que é só uma explosão comum mesmo, hein, rapaziada. Não tem muita coisa de segredo, não. Ela só realmente explode perto da onde a gente coloca. Ah, eu entendi. O quê? Da Game Mod Zero, aí. Caramba, olha que da hora, rapaziada. Olha que zica essa TNT. Vou voar, quer ver? Eu acabei de ver perto da ovelha o que ela faz. Se liga morrer, no que ela morrer, vai fazer com o Droid. Presta atenção, Droid. Fica vendo, ó. Ó. Você tá no Game Mod Zero, né, Droid? Não. Ele lagou, não tô, meu. Não tô. Pera aí, eu vou testar, então. Eu vou dar a Game Mod Zero aqui. Vou dar spawn point e bora ver o que essa TNT Attractive pode fazer com a gente, rapaziada. Explodiu. Eita. E nada foi. Ela não dá dano, ela você não viu? Tá dando, eu continuei no mesmo local. Exato. Caramba. Será que ela é uma TNT feita pra quebrar bloco apenas? Pode ser também. Isso seria muito bom. Vou mentir pra exatamente. Vocês, não. Exatamente. Seria uma TNT muito útil. Ó, agora a gente tem aqui a TNT Anvil. Essa daqui ela tem na descrição dela. What? Updoc. É assim que se fala mesmo. Na descrição dela. Pode ativa acender. Aí. O nome dela é Anvil, viu? Lembra-se disso. Anvil. Ai, meu Deus do céu. O que será que ela vai vir, rapaziada? Tô em dúvida. Eita, peixe. Que susto, mano. Te matou, Troy? Entendi, matou também um monte de Anvil. Caramba, rapaziada, vocês viram? Soltou uma explosão de Anvils em volta da gente. Era a TNT Anvil, se não tiver errado, né? Eu acho que ela serve mais pra dar dano, se não tiver errado. Eu vou até colocar aqui mais uma pra gente ver certinho, ó. TNT Anvil. Pô, eu coloquei Anvil. Ah, boa, é isso aí. Vai, explode aí, deixa eu explodir aqui, ó. Cala a boca. Aí, coloquei, ó. TNT Anvil. Fica vendo o que ela faz, rapaziada, olha que da hora. Nossa senhora, isso aqui quem tem PC ruim, meu amigo, larga na hora. Falou comigo. Mas, gente, vamos dar uma passadinha agora. Testamos, então, as TNTs de número 1. Agora a gente vai passar para as TNTs 2, que era a TNT do número 2. Essa aqui é uma TNT Fragmentation. É uma TNT de fragmentos, né? Vamos explodir ela aqui e bora afastar. Eu acho que vai ser igual aquela primeira, que vai soltar, ao invés de explodir, fragmentos pra matar. Eita, meu! Eu acho que ela não tem muito a ver com a primeira, não. É porque, assim, Lex, eu acho que todos os fragmentos dela façam com que... Ai, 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 explode mais. Explode, né? Isso mesmo. Olha lá, ó. Soltou. Isso. E na hora que cai no chão, os fragmentos isso, automaticamente explode. Caramba, meu parceiro. Que coisa de louco, hein? Você tá maluco. Fragmentos explodindo. Você quer mal o quê? Tem muita coisa ainda, ó. Gente, agora temos aqui uma TNT contagiosa. Game Mod Zero, calma. Have you ever... Você... Eita, peraí. Peraí, vamos ver.
Tá, Priula. Tá, Brightness 4, Fome 4, Weakness 4, Poison 4 e Mind Fatigue 4. Esses são os efeitos da TNT contagiosa. Olha isso. É mais uma tóxica, né, rapaziada? Isso, aham, uhum. Mais uma. Mais uma tóxica. Caramba, que da hora, velho. Um leite aqui, porque, né? Pelo amor de Deus, rapaz, pelo amor de Deus. que da hora, gente. Olha aqui, ó. Uma TNT Sônica. Dá TP aqui. Onde? Pra mim, gente. Dá TP Sônica? Aqui. É o nome dela. É Sonic Explosives. Eu acho que é aquelas que faz puf, barinho. Tá ligado? Ah, saquei. Aquelas que faz... Mano, eu acho que essa aqui vai ser muito da hora. Ah lá, ela mesma. Nossa! Ela ai, mesma. Ai, meu ouvido. Eu falei que ia fazer barulhinho. Ai, mano, abaixei. Nossa senhora! Pra quem não entendeu, vou colocar de novo. TNT Sônica. Afasta, deixa galera. Deixa eu baixar. Não, deixa eu tipo, já vem. Não. Se liga, rapaziada. Ah, meu Deus. Nossa senhora. Pronto. Aqui fala que... You need to be a needle. É isso aí, galera. É isso que a TNT Sonic faz. Ela explode e ainda faz um... como eu posso dizer? Como é que chama? Sonora. Sei lá. É onda sonora. É uma poluição sonora que ela faz. Ela faz uma poluição sonora e ainda explode. Isso que é o negócio dessa TNT. Ela não é só a explosão. Ela é explosão e a poluição sonora ao mesmo tempo, né? Vamos lá, então. Agora eu tenho aqui com vocês a Breaching Explosives. O que é isso aqui? O que foi? Olha a tradução, olha a frase dela. Ring, you need a door. Eu sei que door é porta. É, vai, eu vou ativar, hein? Ativa aí, BK. Oxi! Ah, Preula, ela faz um buraco. Eita. Outra suicida. É, outra suicida, rapaziada. Só que como é que é? Eu acho que é uma versão da suicida, só que V2. Olha aqui, ó. Uhum. Ela te matou, BK? Não, tá no criativo. Pera aí, eu vou dar aqui modo zero. Vamos ver se ela mata a gente. Ou se ela é só pra explodir. Ela mata. Ela mata na hora? Uhum. Ela mata na hora. É mais uma TNT, porém, uma TNT de classificação número 2, gente. Ela explode muito mais forte do que a primeira que a gente testou, se eu não estiver errado, né? Exato. É uma TNT suicida, como a gente denominou aqui. Verdade. Mas vamos lá. Por último, temos aqui, então, a Thermo Barrack. Essa TNT, nossa, ela é uma mini nuke, rapaziada. Eu não sei se vocês conhecem o que são nukes, mas são coisas que arregaçam o mapa. São coisas que explodem muito. Faz o teste, ativa essa primeira pra vocês verem o que era capaz de fazer. Só que eu dou a dica, afasta um pouquinho aí. É, já saí do mais. Meu Deus. Nossa, Priula. Vocês viram isso aí, né? E se a gente colocar duas ao mesmo tempo? Ah, não. Olha que você não pensei que você... Priula, mano, estouro que faz. Meu Deus, mano. Galera do céu, que coisa louca, essa é doida. Mano. Velho, essa é doida. Do céu. Não. TNT número 2. É a classificação número 2 que tá fazendo isso, né? Vocês sabem, né? Nossa, imagina. A número 3 e a classificação número 4. Mano, dá assim uma coisa de louco. Então, gente, se vocês querem que a gente grave a segunda parte desse vídeo mostrando a classificação número 3 das TNTs e a classificação número 4 das TNTs também, comenta muito pra mim se vocês querem e também aproveita pra deixar muito like, porque esse vídeo vai chegando ao vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, não esquece do like e de se inscrever no canal, que é muito importante pra você não perder nada que eu posto, fechou? Então é isso. Eu, Ordunessa, e fui!